No tag de volta aí, galera, dessa vez vamos mostrar aí Pinares já se entrosando com o grupo. Aí a gente já tinha mostrado aí a apresentação dele, agora a gente vai mostrar ele falando um pouco e se entrosando com o time do Grêmio. Porém, nesse entrosamento dele com o grupo, né, essa apresentação dele ao grupo do Grêmio, o Vanderlei relembrou aí o episódio do gol de cobertura que o Pinares fez nele, no próprio Vanderlei. Então eu vou mostrar antes pra vocês aí esse gol de cobertura e logo depois vou mostrar todo o vídeo aí dele se apresentando aí ao time do Grêmio e vocês vão ver que o Vanderlei vai fazer uma brincadeirinha bem no início ali, o Vanderlei já vai fazer uma brincadeirinha com ele relembrando esse momento. Então eu vou botar na tela aí pra vocês esse gol que o Grêmio levou da Universidade Católica na Libertadores. Gol de Pinares aí, encobrindo o Vanderlei. Gol da Católica! Mais outro vacilo na defesa do Grêmio. Então vocês viram aí, galera, o gol de Pinares em cima do Grêmio, né, do Católica, né, que onde ele deu aquela cobertura no Vanderlei. Então eu vou mostrar agora pra vocês o vídeo onde ele se apresenta ao time do Grêmio e o Vanderlei relembra esse momento aí. Então vou tocar o vídeo e, galera, não se esqueçam já de se inscrever no canal, que isso aí fortalece demais aqui pra gente bater metas, e deixa o likezão também, que ajuda demais. É só clicar no gostei aqui embaixo. Beleza? Manos, nos vemos no próximo vídeo. Tamo junto e assistam agora o Pinares aí se apresentando ao time do Grêmio. La posibilidad de poder jugar medio campo centralizado, pues por fuera también, obviamente en base a lo que el técnico pueda pedir de mis características, no tendría problema de ocupar el centro del campo o por fuera. En ese sentido no tendría ningún problema.